Portanto, aqui também, em teoria, alguma pequena vantagem que poderão ter neste primeiro mapa devido a começarem aqui no site, em teoria, um pouco mais fácil. Eles que começam já aqui com o Pixel. E aqui está então o contacto. Temos então já a primeira ronda aqui neste jogo entre Team HD e The Fighting Stars for Gaming. E aqui está o Ruben Nix, muito bem ali. Ele já leva o Millen, o Eden, leva aqui o Mika. O Ruben Nix leva aqui 3 frags, meu Deus! 3 para 2. Chelsea e Jay. Jay que foi um jogador super importante para a equipa do HD. Ele vai tentar aqui fazer esta ronda. Atenção aqui com o Tag. Isto é uma situação de 3 para 2. Ele está aqui a fazer picks. Ele está a tentar levar aqui algum jogador. Mas, ui, o Chelsea leva de que é a primeira ronda para a equipa do The Fighting Stars. Importantíssimo este início de round. Sim, era vital aqui para a equipa dos devs marcarem já uma posição no Pixel, terem muita força e entraram muito bem neste segundo mapa. Ruben Nix, incrível, entrar no bomb site do A com 3 frags, ali a desbloquear por completo e a limpar por completo aquele bomb site. E temos contacto 1-0 para a equipa dos The Fighting Stars, uma ronda super importante. Eles que levaram uma derrota pesada no Mirage, a equipa dos HD não estava a deixá-los respirar de maneira nenhuma. Excelente exibição individual por parte de Jay, até agora o MVP desta partida. Sim. Depende agora de como é que vai decorrer esta, mas sem dúvida que a Jay foi o MVP do primeiro mapa. Veremos se ele vai trazer aquela força para este mapa. Sim. Ou se vai ser o Gax aqui com a WP a trazer então aquela força. Eles começam bem a contar 1-0. Vamos ver o que é que acontece. Sim, aqui é importante também exatamente isto que a equipa dos devs está a fazer, a jogar um pouco mais conservador, a procurar, sabendo que a equipa dos HD obrigatoriamente terá de estar fragilizada a nível económico, tem apenas alguns upgrades em algumas pistolas, aqui vão ter de tentar surpreender e marcar uma posição. Muito bem jogado pelos devs, a tentarem antecipar um pouco a agressividade da Team HD e a terem, a controlarem muito bem neste early round. E aqui está a equipa dos The Fighting Stars. Está a jogar com cautela. Porquê? Porque, apá, imagina que está aqui um stack. O stack era super complicado. Então eles estão a tentar ver se conseguem fazer uma pick, tentar se conseguem garantir a vantagem, para então depois entrar dentro do bomb site com segurança. Não Sim. querem perder rondas aqui para estas pistas. E atenção, Nope faz a antifrag. E atenção aqui esta Deagle de Million. Ui, ele dá aqui algum dano a Zavi, mas não é nada por não aí é além. Deixa o Zavi a metade de vida. Vai agora tentar então muito bem a... Ui, que chapada aqui de Million. Leva então o Mika. 4 para 4. E é agora a tentativa... Quer dizer, tentativa não, porque eles vão querer guardar estas pistas e estes coletes. Vão guardar isto para a próxima ronda com o Tag. Não sei se reparaste, o Crash não compra nada. Ou seja, full comenta ali na AWP para criar impacto nesta partida. E vamos ter um duelo aqui engraçado. Gax Sim. contra Crash. Sim, o Gax, vimos perfeitamente nas últimas rondas ali a acordar. Pode ser aqui um duelo muito engraçado. Sim, vai ser interessante se ver. Ver como é que o jogo vai maturando aqui no... E atenção, Millen. Vamos passando e Millen mais uma vez a fazer uma nova frag. Já não tem a possibilidade de ganhar, não tem tempo para ganhar esta ronda, mas o dano vai sempre feito. Muito bem jogando aqui para o Millen, vai-se movimentando bem, aqui sempre à procura da exit. Exato, ele está a criar estragos, está a tentar estragar a economia dos The Fighting Stars, que é uma cena que a equipa de HD tem feito, pelo menos no Mirage fez, que é Sim. mesmo independentemente seja CT ao lado T, tem causado estragos, tem ido para cima dos devs para lhes tirar a arma, para eles não terem aquele controle na economia. Sim, e acabam muito bem a equipa dos The Fighting Stars por fazer aqui já o 2-0 e vamos ver se eles conseguem levar esta ronda. A equipa dos HD acaba por guardar aqui 3 pistas. O Crash não tinha pistol, está a dar full comento ali à WP. Atenção aqui a Millen. Millen que levou já 2 kills na última ronda com aquela Sim, Deagle. Sim, está muito bem posicionado aqui. Vai jogando aqui dentro da E atenção aqui o Crash. Suporta ali o jogador, mas não muito consegue. Mas é o Millen! Millen leva aqui já uma... Ui, meu Deus! Millen aqui levar já 2 kills. Leva 3! E esta Deagle, cuidado com ela. E ele está à procura de mais. E mais uma! Ai, meu Deus. Millen aqui já levar... mais uma kill com aquela Deagle e ele não consegue levar aqui a última, mas que ronda de Millen! Ronda de Millen, Millen completamente nuclear sem para a colete, equipa. Sem colete, ele estava de Deagle sem colete! Sim. Como? Muita facilidade ali para Millen para conseguir encontrar aquelas frags. Grande tiro que ele deu para o fundo do meio, junto à rampa de lançamento, vira-se para trás, dá aquela bala, manda a equipa Exato, de se não fosse aquela bala no meio, ele não tinha feito mais kills. Sim, ele é dá verdade. Aquela bala no meio e consegue mais 2, Exatamente. Ou seja. Muito bem jogado. Muito a bala jogado. Boa apareceu na altura certa. Sim, é verdade. Excelente ronda por parte de Millen e estas rondas são devastadoras com o Tag. Estas Sim, rondas a nível são bastante perigosas para uma equipa que teve um mapa inicial bastante aquém e depois tenta voltar aqui no seu mapa e leva com uma ronda destas. Ou seja, Sim. em termos individuais, a equipa dos HD está muito forte.
Sim, sem dúvida, aqui a jogarem muito bem, a terem um eco fortíssimo e a conseguirem aqui quase que catapultar a sua confiança, não só a confiança, mas também a economia do jogo. Repara no bye da equipa dos devs, bastante fragilizada, e a equipa dos HD, por seu lado, completamente confortável a nível financeiro, pelo menos para esta ronda. Vamos ver se eles conseguem encaixar esta ronda para dar seguimento à vitória naquele eco, e aí podem voltar a fazer esse mapa como fizeram no primeiro. Sim, a equipa do HD vai tentar certamente ter aqui o controle do jogo, basicamente, em termos económicos e em termos de ronda. Eles vencendo esta ronda empatam, obrigam, penso eu, a equipa dos Defining Sage a um eco, ou seja, Sim. Têm tudo para ir para a frente do marcador. Tem aqui a WP então nas mãos do Crash, era engraçado ver se o Gax conseguiria apanhar esta WP, ter algum impacto aqui nesta partida. Eles que vão tentando acalcar terreno, por assim dizer, a equipa dos devs, controlaram a zona do meio. Agora veremos se eles vão continuar na zona do meio, se vão atacar o B ou não. Atenção aqui, Gax já faz então já aqui a entrada, mas já é o Millen que leva aqui o Zavi. Millen está a fazer um jogo muito bom. É o Jay que vem aqui apanhar então muito bem aqui o Gax, o Crush apanha ali o Nope, e o Jay aqui com um bom spray apanha aqui o Mika. Crush com mais uma kill, ou seja, sim, muito bem jogada esta equipa de HD defensivamente, com o Millen aqui com um bom início, 7-2. Sim, e foi aqui uma boa movimentação de Jay, foi ali para uma zona intermédia junto ao Speedway, conseguiu parar aqui a iniciativa dos devs que se preparavam para rodar para o bomb site B, e conseguem parar a equipa dos devs muito bem. Muito bem, e a dominar por completo esta ronda a equipa dos HD, mais uma vez. Sim, os placements por parte da equipa dos HD estão bons. Crash aqui muito bem agressivo, e já vês, ele já tem logo ali o seu teammate, Eden, a ajudar logo. Ele faz o tiro, ele faz logo ali o recua logo rapidamente, e tem logo o Eden a fazer ali já o backup de suporte para o Crash não poder perder a AWP. E ele faz aqui 4 kills, fácil também, era contra pistas, era contra um Echo. Agora, até que ponto é que eles vão ter impacto nesta partida? Exatamente. Eles que não trazem a AWP agora nesta ronda, muito derivado também ao dano económico que têm vindo a sofrer nas rondas anteriores, e muito bem jogado para já pela equipa dos HD, a jogarem muito bem posicionalmente nas trades, espetaculares, como já nos têm vindo a habituar. E repara, mais uma vez, a equipa, uma clara aposta por parte da equipa dos HD aqui no bomb site A. Vamos ver então qual é que vai ser a resposta dos devs em relação a este posicionamento. Eles, como é óbvio, não têm absolutamente informação nenhuma sobre onde serão as posições onde a equipa dos HD vão estar a jogar, mas há aqui uma clara aposta da equipa dos HD, uma espécie de um stack aqui a defender esta zona do meio. Mas atenção, a equipa dos devs vai lentamente ali ganhando a zona da banana, e apenas um jogador dos HD a defender numa posição um pouco mais adequada. Vamos ver então como é que, em que timing surgem as rotações por parte da equipa dos HD, também para tentar travar a equipa dos devs. Exato, agora resta saber qual é que será a equipa que vai ter a melhor aposta, se é a equipa dos Defining Sage que faz então a aposta no bombsite certo, ou se é a equipa dos HD que faz aqui esta play e que lhes dá a vantagem na ronda. Até agora temos então a equipa dos devs a ter a escolha certa, mas é Jay, o jogador crucial, é que está a defender este bomb site do B. Ele leva um, mas acaba instantaneamente por morrer para Nope. A rotação apenas agora surge por parte da Team HD. Aposta falhada nesta ronda, a nível de posicionamento. Jay fez uma frag, no entanto, não foi suficiente. Precisava ali pelo menos duas frags para conseguir dar algum alento à sua equipa. Acaba por não conseguir e repara, a equipa... E repara, só agora que o jogador do meio faz a rotação. Grande tiro aqui por parte de Millen. Ele liberta algum espaço para a sua equipa para também tentar montar este retake. Muito bem, aqui muito o Eden consegue apanhar ali já o Nope, o Chelsea apanha aqui o Ruben X, e resta apenas só aqui o Mika. E a equipa dos HD, apesar de fazerem o retake tarde, apesar daquele jogador do meio ter feito o retake super tarde, conseguem mesmo assim levar a ronda. Porquê? Porque a utility que eles tinham guardada foi para levarem a ronda. E aqui, claro, destaque para a bala do Millen, que abriu este espaço todo ali pela zona do L, ter o apoio da zona do CT e conseguirem então fechar a equipa dos devs neste bomb site B. E muito bem jogado mais uma vez por parte da equipa dos HD, muito trabalho de equipa. Sim, a equipa dos HD está a jogar muito
em equipa, como tu estás a dizer, e bem. E ali, bom, ali, como diz o Muxa, o Ziggy Ziggy, ali já na zona da banana, a conseguir, a zona do meio, quero dizer, a conseguir chamar a atenção daquela OP, a certificar esse tema da OP ali na zona do meio. Sim, também a tentar localizar onde a AWP se encontra. Nunca se sabe quando é que a AWP poderá transitar para a zona do B para procurar uma entry mais agressiva. Não é nesta ronda que isso acontece, e é a informação que vai para a equipa dos devs, claramente. E isto permite-lhes então ganhar esta posição mais avançada que eles têm na banana neste momento. Portanto, e não é só isso, então. Contacto. Tu tens de ter a atenção que o Jay também é um excelente hopper. Ou seja, ele há alguma parte aqui no jogo poderá pegar na AWP e jogar na zona da banana, que é ele o jogador que joga no B. Ou seja, pode ainda causar mais estragos à equipa dos Defending Stars. Sim, também a equipa dos HD claramente a guardar essa carta, pelo menos para já, para tentar, talvez, numa fase mais avançada, se optarem por fazê-lo. E atenção, é agora o Ruben Nix, contacto que apanha, aqui já o Eden. E ele entra aqui, e atenção, que o Ruben Nix faz double kill. Muito bem jogado ali por Ruben Nix, a causar bastante. Ui, Ruben Nix outra vez aqui, triple kill para ele, ele mata-se. Ele diz, fiz 3, não preciso de mais, façam vocês agora o trabalho. E atenção, muito bem, aqui o Savi consegue apanhar ali já o Chelsea. Resta apenas aqui o Jay. Ui, atenção aqui o Jay. Tinha bom ali, estava bem posicionado, mas acaba por ser surpreendido ali muito bem pelo Xavi. Mas excelente entrada de Ruben Nix, entra pela casa, limpa os três jogadores, exatamente como a ronda da Pistol. Sim, exatamente, muito bem jogado ali, a repetir a defesa, e disseste bem no Pistol, a conseguir bastante controle. E repara, nesta movimento aqui, surpreende Crush, que já procurava ali na entrada da casa. Posiciona-se mais cá fora, abre o ângulo completamente e ganha vantagem completa neste duelo. Desta vez é Jay, e repara, temos Jay então com a AWP, duas ver? Frags. Eu disse, Jay pode pegar na AWP e pode criar estragos. Ele acaba por levar já dois jogadores, era uma opção muito válida por parte da equipa do GHD, e aí está, ele acaba por apanhar a AWP, surpreende os devs, e já estamos então com pouquíssima, no início já desta ronda, quero dizer, apenas 20 segundos de ronda passaram e já tem 3 frags para a equipa do GHD. Exatamente, e a equipa dos devs neste momento completamente posicionada em relação à bomba, um posicionamento super agressivo ali na zona da banana. A equipa dos devs vai ter muitas dificuldades em conseguir fazer alguma coisa desta ronda agora. Exato, a equipa dos devs não estava sequer a imaginar que Jay iria pagar na AWP e iria chateá-los ali. Exatamente. Na zona da banana. Esta vez foi Ida a ganhar muito bem posição no meio, sem fazer ali a frag nas costas. O Benix, que fica para último, já não teve aqui a oportunidade de ganhar esta vantagem. A equipa dos HD também certamente saberá, faltando o Benix, certamente será ali o jogador que splita para a zona da casa e a antecipar-se um pouco a essa mesma jogada. Portanto, muito bem jogado pela equipa dos HD, a surpreender, e agora passam a bola para o lado dos devs. Os devs são farão o eco nesta ronda, como é normal, mas serão obrigados aqui a readaptar-se e a tentar encontrar algo para contrariar este setup dos AWPs. Exato, complicadíssimo aqui com o Tago. Atenção, é Jake aqui outra vez da zona da banana, leva um. O Chelsea aqui leva um jogador, mas acaba de morrer ali para o Xavi. E atenção aqui, a Jay vai agressivo, leva o Gax, mas acaba de morrer para o novo. Mas é o Eden, já reparaste, o Eden já estava dentro do bombsite após a equipa dos HD ter levado aquelas 3 kills iniciais. Exatamente. Acaba muito bem aqui o Crush, o main opera da equipa dos HD, levar mais esta kill e 6-3 no início deste inferno. Exatamente, muito bem jogado. E Jay agora vai ter de tomar uma decisão. Ele tem dinheiro para a segunda AWP, é isso mesmo que faz. Portanto, ele aqui tinha a opção de voltar à rifle também, talvez tentar surpreender um pouco, mas aqui, muito bem, volta a investir, volta a tentar colocar a pressão toda em cima dos devs, e vamos ver então se acaba por capitalizar, né, nisso mesmo. Ele que tem tido muito sucesso nestas primeiras kills, aqui volta a jogar um pouco mais agressivo à procura da entry. A smoke é bem colocada para lhe negar a posição, no entanto, ele vai ainda assim à procura. Sim, se reparares, o facto do Jay estar a pegar a AWP, ele agora acaba porque ele se posto agora demasiado. Mas o facto de ele estar a pegar com a AWP proporciona que aquele outro jogador que está então ali a defender com ele no bombsite do B possa rodar mais para a zona do CT. Sim, ou seja, exatamente, a rotação dele será muito mais rápida e eficiente, tendo o Jay com a AWP já a controlar a zona da banana. Exatamente. Se o Jay vir mais com um jogador, avisa, olha, está o pessoal na banana, anda para cá, e ele volta outra vez para lá. Exatamente. Se for o pessoal para o meio, são 4 jogadores ali já a defender o bombsite do A, ou seja, tem total domínio ali daquele meio. Exatamente. Muito bem jogado aqui pela equipa dos HD. No entanto, vamos ver então, eles que agora se encontram em inferioridade numérica, vamos ver então se conseguem encontrar uma forma de... E atenção aqui, grande flash! Que grande flash aqui por parte do Crush, que proporciona aqui 2 kills para o... Para o Miguel. Para o Shelby.
Foi muito bem aqui o Chelsea a conseguir aquelas duas fracas. O Nope apanha aqui já o Crush. E temos aqui o Eden que vai apanhar aqui com o Nope. O Nope que não tem estado ainda muito dentro do jogo. E é um jogador muito importante aqui para esta equipa. Sim, vamos ver então o Milan se consegue aqui colocar este clutch que vai, adivinha-se, muito difícil. E repara, as duas AWPs agora passam para a mão dos devs. Vamos ver se eles conseguem aqui encontrar alguma forma de encaixar este estilo de jogo com duas AWPs no T-side. A equipa dos devs vai jogar com duas AWPs? Cuidado. Atacar é um bocado fora do normal. E parece que desistiram da ideia. Rubenix troca a AWP por uma AK. E agora sim, temos o Gax com a AWP. Sim. Veremos se ele consegue trazer novamente aquele estilo agressivo e dominador que ele teve no Mirage, pelo menos nas rondas finais, que ele teve bastante bem com a AWP. E era importante para a equipa dos devs o Gax aparecer com a AWP. Claro, vencer os duelos contra o Jay, vencer os duelos contra o Crush. Tentar enfiar os personagens próximos possíveis, não perder aqui este side assim por muito tempo. Ficar em 9-6, até mesmo 8-7. Sim, aí fará toda a diferença. Vamos ver, então Crash que esperará aqui pelas flash. Já caíram e ele aqui vai procurando este ângulo, tentando aqui uma entry já cedo. Ele tem aqui a oportunidade de talvez conseguir. Acaba por cair. Gax mais experiente, bem posicionado aqui a conseguir a entry sobre Crash, e é mesmo isto que a equipa dos devs precisa neste momento. E atenção, muito bem, aqui já o Milan consegue apanhar ali o Rubenix. O Rubenix que tem ganho vezes em conta esta zona da casa. Sim. Desta vez acaba por cair então para as mãos do Milan. Igualdade aqui então no marcador para já, mas aí está, contacto, foi o que eu disse, o Gax vence o duelo contra o Crash e esta AWP pode trazer os devs outra vez para o jogo. Sim, sem dúvida, ele que aqui vai ganhando uma posição aqui mais próxima na zona do meio, vai ganhando posição e claramente à procura de fazer a freio que lhe trará a vantagem na ronda e tentar abrir este bom passado. Atenção aqui a Milan, que ele avança ali pela casa, apanha então muito bem o Nope na zona do boiler e é o Eden que morre aqui novamente para esta AWP do Gax. 3 para 3 aqui com o Tag. A Jay vem aqui já fazer então a rotação para tentar auxiliar os seus colegas de equipa. Deixam então o Chelsea sozinho no bom site do B. E é o Milan que está aqui então nesta... Está numa zona bastante boa para tentar contrariar. Mas é o Jay. Jay, sem medo, avança em cima da Molo e apanha aqui o Mika. Ele está muito bem posicionado e há algum desconforto aqui. Mas do lado. Olha que este jogador da casa vai ser surpreendido. Este jogador aqui dos devs vai ser surpreendido aqui pelo posicionamento do Milan. Sim, o Milan já ouviu. A equipa dos devs não sabe aqui do posicionamento de Milan. Cuidado. Sim, Milan está a jogar muito bem. Atenção aqui, Milan. Milan vai spotar muito bem aqui já o Xavi dentro do BS, mas é Gax o capitão que está vivo muito e bem, morre já para Chelsea. Grande sangue frio por parte de Milan. Muito aqui bem jogado, boa noção de jogo, leva aqui a ronda para a sua equipa, 7-4, apesar daquela do Pedro Gax estar muito dentro do jogo já, acaba por perder aqui a ronda. Muito bem jogado, Milan a ter mais uma vez um papel crucial nesta ronda para a sua equipa. Muito inteligente, fregues. Aqui é conseguir ganhar a posição. Gax também muito bem nesta ronda, no entanto não para conseguir trazer esta ronda para casa para a equipa dos devs. Muito bem. E aquela parte em que o Jay também avança por cima da Molo, ganha logo ali aquele duelo com o jogador de costas, foi importante, ele avança por cima do Molo, a equipa dos devs estava assim, ok, está ali um Molo, ninguém vai avançar por ali, ele avança sem medo, faz ali logo aqui aquilo e dá logo uma vantagem para a sua equipa. 7-4 com Tag, nada a dizer. Vantagem clara por parte da equipa do Steam HD. Os devs estão muito mais dentro de jogo neste mapa do que estavam no anterior. A AWP do Gax está a crescer. Não está aquela AWP que a gente todos sabemos, mas está a criar impacto. Rubenix está muito forte na gente em frags. O Dope ainda não se viu muito os clutches dele. E aqui está muito bem aqui o Idem dentro do BS. Consegue levar os dois jogadores. Leva 3. Tentativa de levar aqui o 4. E aí está, 4 kills aqui para o Eden, bem jogado aqui do IGL, o capitão da equipa dos Team HD, 8-4, vende sim o side e agora veremos o que é que vai acontecer nas próximas rondas. Muito bem a nível conservador, ali claramente dentro do bomb site à espera da iniciativa da equipa dos devs, aparece Gax em primeira à procura da entry com aquela Deagle, acaba por cair e tínhamos também um jogador ali escondido no bomb site em cima da caixa, a conseguir lá está, reforçar a posição no bomb site e a ter total controle sobre a equipa dos devs. E atenção que agora a equipa dos HD toca é o Crash que está nas... e aquele saltinho. O Jay mesmo assim consegue sobreviver, sai muito batido aquele duelo ali na zona do meio
e é o Crush. O Crush agora é que está então na zona da banana, enquanto que o seu teammate Jay encontra-se ali na zona do meio. E aqui está o Crush inteligente, recebe aquela flash e recua imediatamente, mas ele spota o Mika na zona da madeira e leva aqui já a antifrag nesta ronda. E muito bem jogado aqui pela equipa dos HD, sem grandes compromissos, sempre à procura da entry. Ui, que entrada por parte do Nope. Nope aqui a apanhar aqui o Eden, a igualar aqui as contas. E atenção, olhamos já a movimentação da equipa dos Defending Stars. E atenção, é o Rumenix que apanha aqui o Crush. E aqui está muito bem, aqui já os Chelsea e a cair para Gax. E Gax está muito dentro do jogo. Sim, muito bem jogado aqui pela equipa dos devs. Alguma displicência aqui por parte da equipa dos HD a fazerem rotações sem grande sentido. Crush ali a ser apanhado em contrapé quando rodava pela zona do Speedway, quando havia uma forte possibilidade da equipa dos devs estar a rodar ali pela zona do cross, coisa que eles já tentaram fazer anteriormente e a serem apanhados ali completamente de surpresa e a cederem esta frag de uma maneira um pouco mais infantil, diria até. Bem jogado aqui por parte da equipa dos Defending Stars, a fazerem aqui uma boa rotação. Venceram a zona do CT, avançaram dois jogadores pela zona do CT, depois os outros dois avançaram pela banana e foi um plano fácil. Sim. Temos o Millen novamente aqui na zona do Pita, consegui mais uma frag e penso eu que foi no Gax. Sim. Ou seja, a KWP, não, a KWP foi agora recuperada. Sim. Então por o Rubenix. A KWP é muito importante para a equipa dos Defending Stars. E vamos ter então o 8-6, com tag. Se achou que ficar aqui 8-7 até foi um bom resultado. Sim, por parte daqui. Já 9-6 é bom para os devs. Claro, claro que sim. E vamos ver então se é importante Gax neste inferno, mas especialmente a CT. Um AWP um pouco mais agressivo daquilo que será normal vermos dentro de algumas equipas, bastante rápido nas suas entries, e é aquele jogador que entra, faz o que tem a fazer e sai imediatamente e recolhe. E ele faz isso muito bem. Desta vez acaba por cair para Jay. Vamos ver se Jay consegue dar aqui o follow-up na zona da banana. Atenção a Jay. Jay tentava fugir ali, mas foi demasiado cedo. Aquela flash foi demasiado tarde por parte aqui de Chelsea. E aqui está a Zavi a entrar. E Zavi aqui com duas kills. Fundamental entrar aqui no Boomsite, abrir no Boomsite para a sua equipa, e vai ser mais uma ronda para a equipa dos Defending Stars, 8 à partida. Temos então ainda o Eden e Crush vivos para tentar fazer este retake, mas vão guardar. Sim, é a decisão mais acertada. Acabam os Defending Stars por conseguir mais uma ronda e ficam a uma ronda de acabar este primeiro side, e talvez ficassem 8-7, não era nada mal para eles. Sim, e é uma forte possibilidade, especialmente tendo em conta o nível económico da equipa dos HD, não é? Eles que têm ali Jay com 5 mil, Crash com 2 mil neste momento, eles ainda vão ganhar o dinheiro da derrota pela ronda, mas aqui com sérias dificuldades. E até a fim da equipa dos devs quer ir buscar mais frags e quer tirar mais armas, portanto, aqui a tentar sufocar completamente a equipa dos HD, mas o time não lhe está a sair muito bem. Sim, e agora não era assim tão necessário tirar estas armas, porque a equipa dos devs não tem aqui um bay completamente sólido, por isso não, podiam ter deixado um jogador, ok, vai um, tenta lá fazer as kills, tenta lá tirar as armas, agora dois para perderem ali as armas, tipo, exatamente. Pronto, acontece. Felizmente não foi a AWP de Gax, vai tentar novamente criar impacto com a mesma. 8-6, última ronda aqui do primeiro side de contacto, será que fica 9-6 ou será que fica 8-7? A possibilidade do 8-7 é bastante forte, basta olhar ali para o bay da equipa dos HD, apesar de terem 3 rifles, uma AWP e uma UMP, é um pouco mais frágil, tendo em conta o firepower que a equipa dos devs tem trazido neste mapa. Eles que parece que acordaram após aquelas rondas e começaram a entrar daquela forma agressiva e pragmática que têm vindo a mostrar, e aí têm um domínio completo. Muito bem jogado até agora pela equipa dos devs. Opa, a equipa dos devs já estava a acordar no Mirage, ou seja, acordou muito tarde, mas aquela pelo Gax já estava a ter muito impacto naquelas rondas finais, e eles estão a transitar um bocadinho desse ímpeto que eles tiveram no Mirage, no final do Mirage, para este. Exatamente. Este é o mapa deles, é um mapa que eles têm certamente muito mais confortáveis, e dá para perceber que eles, estando lá de T, já colocaram 6 rondas no inferno, o que é bastante bom, na minha opinião. Colocando esta última, acho que estão muito tranquilos para o segundo side. Sim, sem dúvida. Eles que agora irão trabalhar no sentido de conseguir fechar esta sétima ronda, que lhes dará também mais algum conforto para as rondas, para o CT side, não é? E aqui, para já jogar com calma, e acredito que seja a opção mais acertada. Puxar o spam da equipa dos HD, obrigá-los a gastá-lo, quando for a altura de então ganhar a posição,
lá está. Ui, mas atenção, é novamente Ruben Dix ali na zona da casa, ou seja, este duelo entre Ruben e Milan na zona da casa tem sido muito engraçado. Ora é Milan que vence, ora Ruben Dix, desta vez é aqui então Ruben Dix que vence. E atenção a Chelsea, Chelsea crush a serem destruidores aqui na zona do B, muito e bem, Chelsea acaba aqui a ronda, 9-6, ganha o GHD, o primeiro side, mas mesmo assim, 6 rondas para os devs, está bastante bom. Sim, muito boa ronda aqui por parte da equipa dos HD, a dominarem por completo este bomb site, a impedirem a entrada dos devs de uma forma bastante forte, e no fim de contas o 9-6 acaba por ser um pouco equilibrado, não é? Sim. Tivemos aqui a equipa dos devs um pouco mais tarde a surgir, mas a surgir muito bem, a dominar por completo este mapa, e a equipa dos HD acaba por sobressair no fim, não é? Eu acho que isto foi um bom mapa até agora para os devs, apesar Sim. de os Team HD terem tido ali rondas muito boas. 9-6, quero dizer, está tudo discutível. É tanto Sim. pode ser os HD a levar aqui o jogo, tanto pode ser os Defining Stars. A diferença é que agora os Defining Stars jogam no lado CT Exatamente. E os HD jogam no lado T, um lado que a equipa deles joga bastante bem, que é no lado terrorista. São jogadores bastante bons, dá capas, então nem se fala. Mas temos aí o Milan nova, e aí está. Milan aqui já com o Idem a levar também dois jogadores. Aqui o Mika com algumas dificuldades Mika e não consegue parar ali já o Idem. É Idem que faz ali a frag, e ali o Milan mais uma frag, e já acaba aqui a ronda. Sim. Boa pistola por parte da equipa do GHD. Uma era importantíssima a pistola que ia para o lado dos devs. Não cai, cai para o GHD. E agora veremos qual é que saúde. Lá está, agora a equipa dos HD tem a oportunidade de se distanciar um pouco no marcador, de colocar aquela pressão de o jogo está perto do fim em cima da equipa dos devs. E depois é uma questão de vermos como é que, primeiro que tudo, ver como é que esta segunda ronda se desenrola, até porque já sabemos que as pistols dos devs são fortíssimas, e é ver então depois como é que a equipa dos devs começa a lidar sob pressão, não é? E o problema é que o facto de eles perderem aqui a pistol, contar quer dizer o seguinte. A AWP do Gax vai aparecer muito mais tarde no jogo. Exatamente. Ou seja, se eles tivessem vencido a pistola, vencido as próximas rondas, o Gax poderia ter certamente uma economia muito melhor e certamente iria ter a AWP muito mais rápido do que talvez vai ter Exatamente. Neste jogo. Ou seja, ele talvez vai ter a AWP lá para a 20ª ronda, talvez. Ou seja, é complicado. E a equipa dos HD ganhar controle do bombsite por completo. Gax vai aqui tentando fazer alguma fraca, mas atenção, isto é importante. Xavi ganha esta posição. Esta posição já sabemos que é muito forte. E atenção, ele consegue fazer aqui uma frag. Vamos ver então se abre um pouco de espaço para a equipa dos devs para conseguir rodar. No entanto, Hidden consegue fazer a frag sobre Gax, que seria o segundo jogador a entrar e a dar algum apoio. Portanto, agora fica um pouco complicado aqui para Xavi manter esta posição. Lá está. Acaba por cair para Hidden. E resta apenas então Nope, que está completamente desposicionado, já não terá grande oportunidade de ter influência nesta ronda, a não ser tirar algo usado. Consegue a Muito primeira. Bem, aqui o Nope. Ui, Nope aqui a mandar duas chapadas, leva aqui dois jogadores da equipa dos Team HD, mas não vai conseguir levar muito mais. Consegue tirar ali pelo menos uma arma. Será que vai conseguir tirar mais uma? Não, vai conseguir muito bem aqui o Eden levar aqui a frag. E temos contact 11-6. A favor da equipa do Steam HD, os devs vão novamente fazer eco agora Sim. e vão comprar na próxima à partida, vão dar aqui o 12-6 aos HD. Sim, e a equipa dos HD, ganhando o pistol no início deste segundo site, ganhou ali uma pequena almofada de conforto, não é verdade? Eles ali conseguem o pistol, distanciam no marcador, colocam a pressão toda do lado dos devs, e a partir daqui, mentalmente, podem começar a ir gerindo o jogo. Sem grandes percalços. Agora, é importante também que não se deslumbrem, não é verdade? Aqui eles ganham esta vantagem toda, mas não esquecem que eles têm de continuar a ter aqui critérios no estilo de jogo. E aqui está muito bem o Milan, com a ajuda do Crash, a conseguir levar já o Ruben Dix no início desta ronda. Aí aqui está o Jay, leva também aqui o Gax. Estamos numa situação de 5-2, porque o Milan leva aqui a segunda frag. Complicado agora aqui para Xavi e para Nope. Vão certamente perder esta ronda a equipa dos Defining Stars e ficará então o 12-6 que tanto falávamos. E depois, sim, é que é importante a equipa dos Defining Stars acordar. Sim, a equipa dos Defining Stars irá mesmo de acordar se ainda quer recuperar este jogo. São 6 frags que vão separar as duas equipas, e 6 rondas que vão separar estas duas equipas, e é muito importante que a equipa dos devs acorde, monte uma defesa sólida e vitoriosa, por assim dizer. E lá está, a AWP de Gax tem de chegar, tem de aparecer para conseguir empurrar e mandar a equipa dos HD para cima das cordas. Sim, esta ronda é muito importante para a equipa dos Defining Stars, mas contacto, olha-me só o bye deles. Ou seja, Exatamente. Não é nada o bye
que a equipa dos Defending Stars desejava. Sim. Ou seja, vai ser muito complicado para eles conseguirem entrar nesta partida e tomar novamente o controle do jogo. Quer dizer, controle do jogo não, que eles não tiveram. Sim, exatamente. Tirá-lo sim dos HD. Mas é o Billion, meu Deus. Muito forte a entrar. Isto é atropelo quase. Vai entrar muito forte, conseguir ganhar esta posição. E atenção, se ele se esconde ali novamente, ele tem uma grande vantagem e estanca completamente a rotação da equipa dos Devs, que vemos, lá está, a equipa dos Devs acaba por recuar, é obrigada a guardar estas armas e lá está. Sim, o problema é que agora vão à caça com o Tag. A equipa dos HD tem muita economia e vai à caça destas M4s e desta AWP. Atenção muito bem que o G consegue levar aqui já o Nope, tira aqui já uma arma e o Zavi que ainda consegue recuperar e manter esta M4, mas atenção, o Gax pode perder esta arma e o Zavi também. Gax já não acredito que perca a arma, ele que já está numa posição bastante recuada, já recuou bastante para tentar conservar esta arma e a posição está bastante sólida. Se é desastre quem cai, acaba por cair, agora vai ser difícil porque vai ser muito quase Gax agora para a equipa dos defensores. Três armas acabam de ficar a posição. Ou seja, com que economia é que tu vais comprar armas para tornar esta AWP do Gax? Exatamente. Exatamente. E Gax vai ter aqui uma posição nuclear nesta equipa se quer ainda recuperar este jogo. Agora, 13-6 é um déficit já grande de rondas e a equipa dos Devs a passar claras dificuldades. Ou seja, isto é muito complicado agora para a equipa dos Defending Stars. Presumo eu que poderão perder esta ronda, a não ser que esta AWP do Gax seja super eficaz e que cause estragos na equipa dos HD. Mas os HD estão agora a atacar muito bem, a serem cautelosos e atenção, dentro de alguns segundos eles vão explodir a equipa dos HD. Temos aqui o Zavi muito bem posicionado, o Zavi spot ali já o jogador, já deu a call aos seus teammates e é Jay que leva muito bem ali já o Dope. Vantagem então para o lado da equipa dos Team HD e é o Crush que vem apanhar aqui já o Zavi e o Jay leva mais uma kill. Jay, sem dúvida, o MVP deste jogo. Sim, sem dúvida. A jogar muito bem. Novamente, jogada a nível de conservação de armas por parte de Gax. Tem que recuar, consegue aqui roubar uma arma. Rouba a segunda também. Lá está, só que nesta fase o impacto já é demasiado pequeno para ser notável, não é? Ele que acaba aqui por tentar guardar a AWP. É a opção acertada, sem sombra de dúvida. Mas vida muito difícil para Gax. Ele que... Gax não tem aparecido ultimamente infeliz para a equipa dos Devs nestes jogos. Ele acaba por estar agora então 9-14, se não estou enganado. Ou seja, não é um resultado nada habitual para o Gax que nós conhecemos. Exatamente. E Gax é sem dúvida uma arma importantíssima da equipa dos Defending Stars. E ele não estando acordado, as coisas são complicadas. Sim. Curiosamente, temos tido o Rubénix em grande forma. Temos tido o Nope Jay também com bons clutches. O Mika também está um pouco apagado neste jogo. Ou seja, está a ser aqui uma bola de neve. Sim, claramente, claramente. Não só a nível de rondas e dos duelos que têm acontecido, mas também a nível psicológico. A equipa dos HD está muito forte. As rondas que ganha com muita força e agora é agora o momento de Gax. Só que lá está, é isto mesmo que a equipa dos HD tem feito e bem. Eles já sabem mais ou menos onde é que Gax dá primazia a nível de posicionamento e tem estado a atenção com o Tag. É a equipa do HD que já avança aqui para o bom site e é o Millen a abrir aqui a roda, mas Mika leva aqui já o Eden, acaba de morrer então para o Jay e o bom site limpo por parte do HD. Sim, é Gax atenção. E Nope para tentar levar aqui esta roda, vai ser muito complicado aqui para eles. Poderemos ter aqui a 15ª ronda e o match point. Exatamente, mas atenção que é execuível. Este retake é bastante execuível aqui por parte da equipa dos Devs. Basta jogar com calma e tentar isolar a equipa dos HD, procurando isolar os jogadores. Mas a equipa dos HD a jogar muito bem com a sua utilidade que ainda guardou. A isolar por completo a equipa dos Devs e muito bem jogado. Mais uma vez Jay a aparecer. E que domínio que ele tem trazido para, esta partida. O Jay tem estado muito forte. Novamente Jay foi o top fragger do jogo anterior, novamente top fragger neste 22-9, ou seja, sem dúvida que vai ser o MVP desta série. 15-6 é um resultado que eu não esperava. Eu inclusive até esperava um igual. Não esperava o domínio desta equipa do GHD nos dois mapas. Eles jogaram muito bem. O Millen tem tido a gente em fragos todas, o Jay tem ganho os confrontos todos. O Crush
tem jogado mais com a rifle do que com a LP, diga-se. O Idem, excelentes clientes por parte dele. Chelsea, que tem estado bastante consistente. E com Tag, mesmo assim, a equipa dos Devs não está por vencida. E claro, resta apenas só aqui o Crush. Ainda está viva a equipa dos Devs. Aí está, o Crush mesmo assim consegue levar aqui. O Zavi está numa situação de 1 para 2. Mesmo assim, vai conseguir o plant, não vai conseguir, não consegue, porque Gax leva aqui aquilo. Muito bem jogado aqui pela equipa dos Devs. É quase que a montar uma armadilha à equipa dos HD. Eles que têm vindo a analisar e notam que há aqui uma primazia do bombsite B por parte da equipa dos HD. E aqui ali quase que a montar uma armadilha, a deixá-los entrar, a convidá-los quase a entrar e a montarem bons crossfires de forma a conseguirem ganhar os duelos todos. E muito bem jogado pela equipa dos Devs. Agora precisam de mais, não é? Agora estão novamente encostados contra as cordas, sim, uma situação similar à do primeiro mapa, e agora é uma luta pela sobrevivência. E está, é o Crush que inicia aqui o jogo, levando ali o Gax, mas muito bem aqui já, o Zavi, mas o Nope leva ali 3 kills, o Chelsea leva muito bem ali o Zavi, o Nope leva aqui o Eden, Chelsea sozinho, acaba muito bem aqui provar aqui o Rubenix. Chelsea sozinho, 1 contra 2. Será que ele consegue fazer este clutch com o Tag? Muito é complicado. Muito ele tem complicado. Pouca vida, mas atenção, atenção, que ele pode aqui pelo menos ganhar o plant. No entanto, pode ser aqui apanhado. Foi spotado, penso eu. Ui. Mesmo assim, ele consegue fugir. E aí está. Muito bem aqui o Zavi. Apanha. Sim. O Mika, quero dizer, apanha o Chelsea pelas costas. Ainda estão vivos aqui os Defining Stars. 15-8. E obrigam a equipa do GHD. Ui. Os HD vão fazer aqui força. Sim, vão forçar. Claramente a quererem fechar este jogo o mais rapidamente possível. A tentarem impedir ali a equipa dos Devs de ganhar confiança, a encostá-los às cordas. Mas repara, eles também, a jogada é acertada tendo em conta o force buy. Quer dizer, não é bem um force buy, é o buy mais frágil por parte da equipa dos Devs. Portanto, eles têm aqui a oportunidade de, com firepower, com superioridade a nível de armamento, de ganhar esta ronda. Vamos ver se o conseguem fazer. Sim, a equipa do GHD acaba por fazer então um full buy, conseguem comprar tudo o que precisam, mas estavam ali muito rentinhos, ou seja, compraram mesmo ali tudo o que precisavam no limite. Eles já acabam por fazer isto e vão fazer um eco na próxima ronda. Sim. Caso percam esta. Mas atenção, eles que entram muito bem já nesta 25ª ronda, 15-8 neste momento, e podemos ter aqui já a primeira vitória nesta liga. Atenção, muito bem aqui o Mika à espera então do avanço por parte da equipa do Team HD. É o Milen, vem a controlar aqui esta zona. E eu acho que já tem então a anti-frag pelas mãos do Milen. E atenção aqui o Mika, vai tentar mas não consegue, mas é o Gax que leva ali o crush. Muito o Milen leva aqui o Gax, trade. E atenção aqui o Mika, que faz aqui momento. Triple kill da zona ali da piscina. Muito bem jogado. Muito e bem jogado para Mika. Play por parte de Mika. Mesmo, mesmo. Também a equipa dos HD quase que a ofereceram os jogadores ali a colocarem-se em fila e bastou a Mika carregar no mouse 1 e a ter sucesso. Mas também há que dar mérito ao posicionamento de Mika. Ui! É? Atenção com o Tag. Chelsea ainda está vivo. Chelsea leva aqui o Zavi. Situação de 1 para 2 e um deles muito batido. E tem bastante pouco tempo de ronda. Ele vai tentar, ele vai ter que rushar, ele vai ter que correr aqui o Chelsea neste caso e é apanhado pelo Mika, que faz um excelente quadra kill nesta ronda. Muito bem jogado aqui por Mika, muito bem posicionado, sempre um passo à frente do adversário a nível de posicionamento, a procurar sempre os melhores ângulos, os duelos mais vantajosos para ele e a ter um total mérito para a equipa dos Devs na vitória desta ronda. Muito bem jogado mesmo. E agora, finalmente, a economia da equipa dos HD acaba por quebrar. E agora é o momento em que a equipa dos Devs também pode ganhar alguma vantagem psicológica. Ui, duas granadas aqui então pelo lado da equipa dos Devs. É o Gax que faz ali duas kills com a ajuda do Nope. O Zavi muito bem ali a apanhar ali o Chelsea com a assist ali do Gax. E aí está Zavi, Gax, quero dizer, mais uma kill. Resta apenas só aqui o Eden. Tenta-se faltar aquele jogador ali da zona do meio. Acaba por morrer. E 15-10. Aos poucos aqui os 10 vão recuperando aqui as rondas. Sim, muito bem jogado aqui pela equipa dos Devs, a gerir bem a vantagem que ganhou da ronda anterior e agora nova prova de fogo para a equipa dos Devs, novo bye aqui por parte da equipa dos HD, que procuram fechar este jogo, eles que já estão em match point há algumas rondas e precisam apenas de uma para a vitória nesta primeira jornada da Mercedes MLP para conseguir ganhar estes 3 pontos nesta primeira jornada, muito importante.
E voltamos então aqui para a partida com o Tag. A equipa dos Devs tem estado aqui num struggle um pouco complicado. Eles que agora recuperam estas rondas. Será que a equipa dos Devs consegue empatar aqui a partida? Será que a Gax ter lá do V consegue ser importante aqui para este jogo? Seria interessante se ver, não é? Um comeback. Logo, o primeiro jogo, primeiro overtime. Logo. Exatamente. Era para começar da melhor maneira. Sim, era logo um déjà vu de sábado, que aquilo. Exatamente. Sábado e domingo, que aquilo foi overtime, já estava overtime. Pois foi. E no segundo dia tivemos mais overtime do que o primeiro. Sim. No segundo dia, logo de manhã, tivemos 3. Sim, houve um jogo, que foi o jogo dos offset contra os Giants, tivemos logo ali 3 overtime, estou a enganar. Exatamente. E atenção, Hidden consegue já aqui a entry. Diz? Hidden consegue já aqui a entry, consegue já a primeira vantagem nesta ronda e a colocarem já. Exato, a exato. Dos devs em contrapé. E logo tu que estás a recuperar as rondas, queres ser logo tu a fazer antifrago, mas exatamente. Não, é logo a equipa adversária que está a uma ronda de vencer o jogo, já te venceu o primeiro mapa, é logo que eles a terem antifrago, e isto pode já causar muita pressão, mas é Dope J, o jovem da equipa dos time Defining Stars for Gaming, que leva muito bem ali já o jogador, ele vai tentar spotar, mas não consegue levar aqui o J. J que é sem dúvida o MVP desta partida, consegue muito bem levar ali o Dope, 5 para 4 neste momento. Pode estar aqui o encerramento aqui da partida com o Tag. É agora a tentativa de retake por parte dos Defining Stars. É Zavi, Mika e o Ruben Dix para tentar levar estes 4 elementos da equipa dos HD. Muito bem jogado aqui pela equipa dos HD. A jogar muito conservador. A querer fechar este jogo e é já. E Zavi, entretanto, vai tentando aqui pela zona do telhado ganhar alguma vantagem. Procurar abrir este retake, mas é Crash que enfraga Mika. Por sua vez, Ruben Dix faz aqui a trade e muito bem jogado aqui.